Data de quando vai sair o próximo episódio de Scribistolete? Nesse vídeo a gente vai falar sobre Scribistolete 72 parte 2 e discutir um pouco sobre o da Funk Boom, principalmente porque ele está há horas e horas no Source Filmmaker e isso é um papel fundamental para a gente descobrir quando vai sair o próximo episódio. Já comenta aqui embaixo que dia você acha que vai sair o novo episódio e aproveita e já se inscreve nesse canal, meu, já chega a 400 mil inscritos, ativa o sininho de notificações que eu sou um dos maiores canais de Scribistolete que tem aqui no Brasil e aproveita, se você quer me enviar alguma teoria, se você quiser me enviar alguma fanart, ou se você quiser me enviar algum spoiler que o da Funk Boom publicou, me segue lá no Instagram no primeiro link da descrição. Aproveita e me manda uma mensagem lá, vamos trocar uma ideia. Agora dito tudo isso, bora pro vídeo. Scribistolete 72, a gente tem noção que ele saiu mais ou menos no dia 20 de março, e a gente tem uma noção, e é claro, isso não é uma regra, mas a gente já fez esse cronograma e já tentou fazer diversos planejamentos, e todas as vezes que a gente seguiu essa teoria, acertamos quando sairiam os novos episódios, e a gente tem uma noção de que os episódios geralmente de Scribistolete saem entre 2 a 3 por mês. Antigamente ele postava entre 3 a 4 por mês, só que agora ele manteve aí essa regra de postar entre 2 a 3 episódios por mês. Depende muito do tamanho do episódio, do tipo de episódio que vai sair, mas essa regra ela é universal por enquanto. E a gente também tem uma linha de raciocínio muito interessante de que o da Funk Boom, pelo menos, ele vai levar de 10 em 10 dias para publicar um novo episódio de Scribistolete. Ou seja, quando a gente tem um novo episódio, já comece a contar aí na sua agenda que 10 dias depois você já pode se preparando ou você já pode esperar a qualquer momento um novo episódio. Sempre foi assim, desde a metade, acho que desde o episódio de 60 e pouco, lá no ano passado, a gente já tinha essa regra de 10 em 10 dias novo episódio. O que levaria aí por mês a média de 3 episódios por mês, só que às vezes de vez em quando levava 14, 15 dias e acabava saindo 2 episódios por mês, o que é totalmente normal e aceitável, principalmente porque foi uma época que começou a ter episódios muito longos. Seguindo essa teoria, obviamente, a gente vai partir dessa linha de raciocínio de 10 em 10 dias, de 2 a 3 episódios por mês, a gente pode estar chegando muito perto do novo episódio, porque hoje completam 9 dias desde que saiu o episódio 72 parte 1. E partindo do princípio que Scribistolete 72, na verdade, seria um episódio único, e depois o da Funk Boom separou em episódio 1 e 2, já podemos começar a cogitar de que parte do episódio 72 parte 2 já estaria desenvolvido pelo menos o roteiro. É bom a gente sempre pensar por esse lado, que pelo menos o roteiro, uma parte inicial, ou pelo menos a ideia ali, o bruto do episódio, já estaria muito bem elaborado e muito bem planejado. E como vocês viram no começo do vídeo, a gente tem uma ideia muito clara de que o da Funk Boom ele já está naqueles estágios mais finais de produção de episódio. Geralmente quando ele começa a ficar tipo 23, 22, 20 horas no Source Filmmaker, que é o programa que ele usa na Steam para fazer os novos episódios de Scribistolete, a gente já tem uma noção de que quando ele fica muito tempo, geralmente ou ele tá finalizando alguma coisa, ou ele está em estágios finais do novo episódio. E como o próprio da Funk Boom falou, geralmente vai levar muito mais tempo. Antes ele começava bem mais lento, antes ele ficava tipo 2 a 3 horas para fazer alguma cena no Source Filmmaker, mas agora que como ele entrou nesses estágios de ficar 20, 21, 22, 23 horas, 24 horas até no Source Filmmaker, a gente já começa a ter uma noção muito boa de que ele provavelmente está a finalizar o episódio. Não sei por que isso acontece, mas é um padrão. Quando o episódio está perto de sair ou está perto de ficar pronto, o da Funk Boom simplesmente começa a ficar várias e várias horas no seu filmmaker. Se alguém puder explicar aí, por favor, comente aqui embaixo qual é a explicação. Lembrando que eu acredito que seja uma analogia muito boa, essa analogia nunca falhou anteriormente aqui no canal, inclusive a gente acertou diversos e diversos dias e horários que sairia o episódio novo, muitas vezes a partir só dessa nossa teoria, dessa nossa base, desse nosso cronograma. E agora eu quero saber qual é a sua opinião. Quando você acha que vai sair um novo episódio de Scribistolete? Que dia? Se vai sair de noite, de tarde, de dia? Quero que você comente aqui embaixo. Então, muito obrigado a todo mundo que viu esse vídeo até o final. Deus abençoe vocês de coração. Todo mundo que viu esse vídeo até o final. Clica nesses 3 vídeos que tá aparecendo aqui na tela. Todos estão incríveis. Deus abençoe que viu esse vídeo até o final. Valeu, até mais e tchau. Jesus ama vocês.